84 para o Tererê, 87 para o Delson, 1,81m tem o Tererê, 1,73m tem o pé de chumbo. Teve uma hora que o Tererê falou assim, não, o Delson pé de chumbo é muito forte em pé, eu vou chamar ele para guarda aberta. É o irreverente. Grande figura. E agora ele é anunciado e a galera vai no Tererê. Né? Oh, deixa eu mandar um abraço pro lutador, ex-lutador, né? Agora líder de equipe, Cristiano Marcelo, também grande representante do Jiu-Jitsu. Obrigado aí pela audiência. Mandar aqui pro Rodrigo Antunes, Dudu Barreto, pessoal. Porra, um grande abraço pra vocês aí em Miami. Legal, sucesso total do evento. Luta de 6 minutos que vai começar agora. Tererê tá de azul, Pet Chumbo tá de branco. E já tá valendo. Dois começam se estudando por ali. Primeiro contato. É, ele não cumpriu, hein? cumpriu. Tá, assim, agora foi. Falou e cumpriu. Te ouviu lá, Bruno. Silvio Beren falou, na hora o Tererê já ouviu a cobrança. Lembrou. Chamou de guarda aberta. É isso aí. Agora trabalho no solo. O Delson tá por cima. É um pouco mais pesado e um pouco mais baixinho. Tá muito parecido com o Rogerão Camões, hein, cara? Tá... Opa! Não, não passou. É, aquilo é um hidrante pra virar, né, cara? Não é fácil, né? Sozinho, muito pior, né? E aí... Mas é o teu negócio, deixar o Tererê movimentar, essas coisas acabam acontecendo. Porque ele tem que ficar preso ali. Deixar ele mexer é o perigo. Tererê vai prendendo ali as duas mangas nesse momento. E a torcida começa o clássico Tererê. Viu que o Delson veio treinado, ele realmente se preparou, viu que o adversário era essa fera, porra, se preparou muito bem. Tá... Braço de polvo ali puxando por trás ali, Roma. É, esse é o jogo do Delson pé de chumbo, né? Passador nato, quadril bem baixinho, bem espalhado. E muita pressão. É isso aí. O quadril ali tá colado no chão. Tomada de cima para você curtir a movimentação dos dois lutadores. De branco, Delson pé de chumbo, de azul, o Fernando Tererê. E isso aí que tá acontecendo é exatamente o xadrez, porque cada milímetro conquistado é um problema para resgatar. Então, olha lá, conseguiu afastar um pouquinho, mas se ele voltar, matou de novo ali, ganhou aquele... Aquele milímetrozinho já voltou ali na frente. Xadrezinho, muito bom. Percebe ali o Delson por cima, olhando o que o Tererê pretende fazer com a mão enquanto se defende com o braço esquerdo. Agora o Tererê busca ali o cinto. A perna ficou. Posição do Tererê neste momento é de protagonismo. É, na verdade, agora ali o dono das ações é o pé de chumbo, né? Ele tá com peso muito bom, a posição tá boa e aquela mão na faixa, a faixa de uma vez, ele só pegou um laço da faixa, então veio sobrando, ela veio parar lá em cima. Se pegasse ali a faixa inteira, talvez conseguisse equilibrar um pouquinho mais. A faixa veio até ali em cima, então ele perdeu o apoio daquela faixa. Conseguiu passar o joelho, hein? Isso aí. Girou o Delson. Agora tá pesando uma tonelada ali. Assim. Você vê como... Tá sofrendo, Fernando, a... né? E a conchinha ali da mão esquerda no tríceps do braço direito do Tererê, que é pra colar as costas do Tererê no chão. Exatamente. Evitar que ele gire pra dentro. Agora é muito cuidado em cada passo que der, porque qualquer movimentação meio de embolo, o Tererê ele pode surpreender de qualquer posição. Chegou muito bem aí o Delson, né?
Vai para Norte Sul, 3-0. Ganhou os 3 pontinhos da passagem. Já somou, né? Já pintou no placar. E volta lá. O que, que ele tá fazendo ali, Napoleão? Tá torturando, olha lá. Joga o peso no rosto, não deixa respirar. Quer trocar de lugar com ele agora, velho? De jeito nenhum. Não, né? Aqui tá melhor. Pô. Aqui tá um espetáculo, aqui de cima. Mas a gente já teve aí muitas vezes. Passei alguns dias aí embaixo na minha vida. 52 anos de jiu-jitsu, eu posso calcular esses dias. Pegou ali. Dá o pescoço. Pra contar, hein, pegou o pescoço. Pegou. Olha, bateu. Aí bateu, acabou. Vitória de Delson Pé de Chumbo. Ainda com 2-5 na regressiva. Não deu para o Fernando Tereré. É, o Pé de Chumbo, mérito seu. Grande craque. Se preparou muito para essa luta. E o Tereré foi vencido pelo xadrez do Pé de Chumbo. Não errou. Fez tudo certinho. É. Deu para pegar um flagrante da amizade dos dois ali, né? Ah, sim. Muito respeito acima de tudo. São dois atletas de altíssimo nível que já deixaram aí sua contribuição, seu legado para o jiu-jitsu. Fizeram essa grande exibição para o público presente. E o Delson Pé de Chumbo fez como manda o figurino, né? Ficou por cima, amassou, passou e progrediu até a finalização ali, um estrangulamento de lapela. Vamos ao anúncio oficial. Opa, sobrou energia pro mortal, rapaz. Que é isso, hein? Capoeira, né? Muito bem, senhoras e senhores. E no quarto combate. Sobrou energia ali pro Delson. Vamos ao anúncio. Representando o time Pé de Chumbo, o vencedor, Delson Pé de Chumbo. Portanto, confirmação da vitória. E aí os dois seguem no centro da tela. E aquele jiu-jitsu old school, né? Não tem muito pula-pula, lapela, é pressão e justo. Exatamente. Vamos ver o Delson, vai. Assistiu uma luta sua, clássica, luta old school. Você já lutou com ele uma vez, um Pan-Americano, você ganhou. E hoje mais uma vez. E aí me conta, o que, que é pra você representar o jiu-jitsu old school? Tipo, pra mim, eu conheço algumas coisas, mas eu tô honrada. O que é para você representar o jiu-jitsu para essa molecada nova, continuar competindo e sendo referência para muita gente? Eu fico muito feliz, né, estar aqui competindo. Primeiramente, né, desculpa, quero agradecer a todo mundo, ao FEA, por organizador desse evento, que é o número um no Brasil e vai ser o número um do mundo também, eu tenho certeza disso. E agradecer ao Fernando Tereré, porque não tenho o que falar desse cara, né, gente? Esse cara aí é um fenômeno. Oh. Agradecer toda a minha equipe, a Team Pé de Chumbo de Teresópolis, todos os professores que estão nessa correria comigo, o professor Reinaldo, Tony, mestre Aníbal e toda a rapaziada da Team Pé de Chumbo. Agradecer a todos os meus patrocinadores e responder essa pergunta. Então, galera, é isso aí, o jiu-jitsu, né? Do Pé de Chumbo, do Tererê, é o que vocês viram aí. É o nosso jiu-jitsu, vou dizer antigo, senão vocês vão me chamar de velho, eu só tenho 23. É esse jiu-jitsu aí, é bem pra frente, é correndo atrás de uma queda bonita, uma finalização, entendeu? Então, acredito que se a galera correr atrás de um jiu-jitsu desse aí, treinar um jiu-jitsu desse aí, vocês vão chegar na ponta também, eu tenho certeza disso. E sobre a luta, você estava muito confiante a luta toda, você parecia que sabia o que estava fazendo. Como foi sua estratégia para essa luta, seus treinos, o que, que você estava pensando em fazer? Então, tentei mostrar que estava confiante, mas eu sabia que eu ia lutar com um cara que é muito casca grossa, é um cara que, pô, não preciso nem falar nada, é um cara que tem um jiu-jitsu excelente, respeito demais, eu com certeza não ia subestimar ele nunca. E eu lutei pra frente como se eu estivesse lutando com um cara de 200 quilos, não tem essa, entendeu? Eu fui pra frente pra vencer, é isso aí. Parabéns. Legal, ouvimos aí o Delson Pé de Chumbo, venceu o Fernando Tererê. E pra entregar a premiação, Carlos Pastorello, claro, sócio do BJJ Stars. Vai levar aí um troféuzinho do BJJ Stars. Você pela internet participa com a gente? Hashtag BJJ Stars, Neto Perugini, tá lá na casa do Neguinho, todo mundo ligado aqui, já compraram o pay-per-view, estão de olho nas lutas, obrigado pela companhia.